Antônio, está sendo fácil ou difícil governar o nosso estado? Olha, nada é fácil. Nem ser aluno, nem ser professor, ser trabalhador, ser empresário, ser agricultor, ser dona de casa. Tudo às vezes é difícil, mas os desafios estão aí para a gente aprender a fazer melhor. E vocês que são meninos e meninas, têm que aprender desde agora a ter muita disciplina. Fazer as coisas no seu lugar, para que amanhã, quando vocês tiverem que assumir responsabilidades, vocês estejam preparados para fazer isso. E isso não se faz sem atitude.